Eu selecionei um assunto que tem sido muito procurado nesta época em que estamos vivendo. As pessoas estão muito ansiosas, muito preocupadas e tem um bombardeio de informação e que a gente está aprendendo a lidar com tantas incertezas. E este assunto é o bruxismo. Vocês sabem o que é o bruxismo? É um hábito parafuncional de encostar, apertar e ranger os dentes. E nós classificamos de duas formas. O bruxismo durante o dia é chamado de bruxismo em vigília. E o bruxismo quando a gente dorme é o bruxismo do sono. O bruxismo durante o dia está associado a momentos de preocupação, de ansiedade, de estresse no trabalho e também está associado ao consumo de estimulantes, que são suplementos de academia, café em excesso, energético e também em pacientes que utilizam medicamentos para depressão e ansiedade. O bruxismo durante o sono, quando a gente dorme, é um distúrbio, um comportamento que pode acontecer com qualquer pessoa, que também está relacionado a todos os fatores que eu descrevi. E o que o bruxismo acarreta? Principalmente dores nos músculos da face, que são os músculos da mastigação, desgaste dentário, sensibilidade devido a regiões de dentina exposta, retração gengival e até fraturas dentárias. Em relação ao tratamento, é importante que o dentista avalie e eu volto a frisar a necessidade de consultas periódicas ao dentista, porque existem muitos pacientes que têm bruxismo, mas não têm nenhum sintoma e nem sabem, e só se dão conta quando os dentes estão bem curtinhos. Então é importante buscar um tratamento para evitar esse envelhecimento precoce dos dentes. Espero que vocês tenham entendido e me mandem sugestões de mais temas.